área Spirit Fantasy. E vocês são os primeiros a saber. E o mais incrível disso, além de ser a maior festa fantasia do mundo, a gente tá aqui, aliás, no sábado, Florianópolis. Vamos colocar o vídeo aí. Anderson também. Você tá bonito também.
E o vencedor desta noite, desta luta, que vai receber o cinturão por votação unânime dos juízes, Anderson Aparecido Severo, o Fumaça! E para entregar o cinturão, recebam com muito carinho o campeão olímpico de judô, Aurélio Miguel!